meus amigos que acompanham aqui os vídeos do Chico Museu, gente, avisar que mais vídeo aqui na TV Cultural do Chico Museu. Portanto, tem que já se inscreva aqui na TV Cultural do Chico Museu. Estamos aqui a caminho da casa da tia Miriam, que está fazendo farinhada. Foi aí 4 dias de farinhada, não pude vir gravar a lida da farinhada, mas estou indo aqui pelo menos para gravar o dia de beiju, que é lá. É o dia mais legal, mais importante, mais animado, é o dia do beiju. Aí já imagina o que é que vai ser. A tia Miriam vai ficar muito satisfeita com a gente. Aí reúne os amigos, vizinhos, compadres para fazer beiju. Faz beiju seco, faz beiju de coco, tapioca. Então, tudo da cultura da farinhada da mandioca. E aí, tô aqui com o Chaguinha Pescador conduzindo aqui o carro do Chico Weber. Tá dando certo? Tá assim? Tá maravilha? Tá tudo certo. E o mais, tudo bem, né? Tudo bem. Não posso roubar a minha atenção porque estamos aí em velocidade, em curvas. Lá atrás tá o Chico Weber. Ei, boa tarde, boa noite a todos. Chico Weber, não sei que não passa bem, mas tudo bem. Rapaz, eu vou passar bem, já que eu tava com uma farinhada onde tem beiju. É. E eu gosto de comer beiju. Ei, eu não vou te pensar com um convite desse, viu? É. A tia Miriam corredor, viu, gente? A tia Miriam corredor. Corredor, temos que ir. É. Ela disse que ela falou, eu tô lembrando agora que ela falou o nome da irmã dela, da colega dela, né? Que já veio trouxe pra ela duas caixas de mesquim, né? Mesquim, é. Ela ficou muito feliz. Tia Miriam é uma pessoa muito feliz, viu? Minha amiga, trouxe por mim duas caixas de mesquim. Isso é contar uma cirurgia lesmo, né? Ei, e o transporte lá que ela vai andar em Teresina, que ela não sabe como é o nome, acho que é Yubi. É Yubi, acho que é Yubi. É. E ela disse que vai levar agora recentemente o neto dela no pediatra, viu? No pediatra. Eita, tia Miriam, aquele abraço, tia Miriam. É, tia Miriam. Simpatia, a gente não tá mangando nem sorrindo da tia Miriam, a gente tá só comentando uma situação. É, exatamente. Muito interessante, a simplicidade, a naturalidade, né? É isso aí. E veja que quando a gente tá brincando com ela, ela nem fica encarnada, entendeu? Às vezes ela leva um espante, entendeu? Eita, tia Miriam. Tia Miriam, pelo amor de Deus, deixa pelo menos eu gostei. Deu bem do seu like aí, tia Miriam, no vídeo. Obrigado a todos. Pois muito bem, pois acompanha o vídeo. Os beiju agora de dia, porque é sempre na tradição. Os beiju é lá para 7, 8 da noite, que às vezes vai meia-noite, 3 da manhã. E aí lá vai ser agora de dia. Ela tá nos esperando, lançou o convite hoje de manhã. Estamos indo para lá. Pra junto com a tia Miriam fazer beiju. E é só felicidade. Tá certo? E acompanha o vídeo que vai ser bom demais. Pronto, bom demais. Vamos saber se ela tá aqui ou já passou direto pra casa farinhada. Ou seja, se ela já foi. Ah, já foi, tá tudo fechado aqui, pode ir direto. Olha só, tá tudo fechado lá, minha gente. Ou seja, pra casa de farinhada fechada em casa verde, ali aqui do Agreste, dá aquele contraste muito bonito. Eu disse contraste. Ou seja, a casa de farinhada logo ali em cima daquele morro ali, ó. A casa do sogro. O sogro da tia Miriam, que é o pai do Dignice. José Maria. Que é também outra figura. Olhando para quem diz assim, será quem é? Eita, gente, vocês não sabem como é cheiroso chegar em frente a uma casa de farinha dessa. Parece que o vento vem só pro rumo da gente, trazendo aquele cheiro de farinha e de goma. Goma que não é problema, o problema aqui é secar. Que também não é problema, nesse sol quente aqui do Piauí, vamos lá? Olha só, a gente tá vindo ali.
Lá atrás tem uma casa em cima da montanha, bem localizada, bem ventilada e muito bonita. Vamos adentrar. Tem aquele cheiro bem forte de tudo. Junta cheiro de lama, de goma, de farinha, de... considerado ouro branco. Exatamente. E aí, tia Miriam? Tá dando certo aí? Muita goma. É a sua cultura, quer dizer, é a sua produção, não é isso? Ah, certo. E qual é a sua? Ainda estão dentro dos pinos ainda, para me dar. Mas o fogo já está aceso? Tá sim. Ali é a Dona Maria. Maria Alice. Dona Maria Alice. E aí, os beijos são nós mesmos aqui? É. Ah, entendi. Bom, vou mostrar ali as suas gomas nas gamelas. Você mesmo que tirou a goma, né? Ah, foi o primeiro dia que eu estou fazendo a casa de goma. É, você percebe. Então, você deixou aqui um gerente. Quem foi? O Zé Maria? A Dona Maria, que era toda. Tinha 150 cadeiras de mandioca e deu certo, né? Ah, você é muito ocupada, entendi. Você só veio no dia do beiju, que é aquele dia que a dona não pode faltar. É. Portanto, hoje é só os beijos. Mas teve beiju ontem, teve? Já teve beijo hoje, já fizeram beijo. Olha, a Iracema veio fazer o beijo e queria ir embora ainda de dia, que amanhã ela trabalha no hospital. Ah, certo, também quero ir embora de dia. É, daqui a pouco com a Toninha, tá esperando, não sei se não vai me aparecer. Tá, tia Toninha? É. Ah, certo. Aí já tem goma pra lá pra tirar, ó. Ai, agora quer conhecer. Eita, que vento maravilhoso aqui. Muito vento na venta. Aí tem um vento que a minha da ponta abaixo, né? Ela ali, que despedeu, tem a preparação, tirando ali ainda. Sei, olha só. Muito bem, pois é o seguinte, pois é. Acendeu o fogo ali pra já. Já tá acendo, já tá. Eu tô esperando ali que eu tô fazendo um beijo seco. Ah, você tá fazendo já? Vou começar agora, tô me esperando. Pois bora baixar lá, beijo seco. Mandei o Zé botar fogo no forno aí, que é pra ser ligeiro, tudo logo. Sei, ah, entendi. Olha só aqui os fornos, então. Olha, tá quente já. Pronto. Se for, só come dois beijos de coco e um de tapioca e dois de beijo seco. A gente tá botando é fogo no forno, né, Deus? Nem tinha visto ele, moço. Como é que vai o senhor? Capaz. Maravilha, né? O senhor parece que emagreceu esses dias aqui. Tudo bem. É o Zé Maria. Olha só. Só um ponto de fazer beiju. Significa que chegamos bem na hora, né? Bem na hora. E esse vento maravilhoso. Tanta volta, mas já chega bem na hora, viu? Não é? E agora vai temperar aqui a... Ah, que é o beijo seco. O que é o beijo seco? É feito da massa... misturado com goma. Sim. É que chama beijo seco. Vamos lá fazer. Então, essa baciada ainda tem aqui ainda, ó. Da massa. É. Massa serrada, prensada e peneira. É, aqui não é lavada não. Aqui não é lavada. Chega, meu Deus do céu. Deu. Muita galinha, muito galo aqui na região, viu? Maria Miguel, que eu chamo também. Ah. E aqui tem pra fazer os beijos mesmo normal, ó. Tem coco ralado? Coco. Eu coco. Não tenho nem coco, ralei ralado. Oh, meu Deus, como é que pode? Nem inteiro, né, tia Miriam? Nem. Beijo aqui, tudo bem? Não tenho nem coco, moço. Sei, só coco, só coco. Só coco. Raquel, cadê o prato? Eu trabalhava com ele, tem prato não. E aqui direto pro forno, precisa botar água e não mais nada, né? É a massa, um pouco de goma, sal, a gosto, setembro e joga aqui. É. Ai. Aí enche o forno todinho. É. Tô achando esse fogo muito quente. Eu tô vendo ali as labaredas. Mas é porque o bicho tá furado. Ah, certo.
Tá mandando que tá dizendo pra você ir vendo e reparar se arrumar menos corpo da praia pra gente fazer um comida. Ali onde? Lá no São Luís. Ah, certo. Bora ver já. Porque é pra gente fazer um beijo. Eu não como beijo de coco, né, gente? Você sabe disso, né? Como não? Não, né? Como de jeito nenhum. Por que, Tia Mirella? Explique. Pronto. Aí ficou traumatizada. Aí agora só tá pior. Um dia que não me fizer mal, eu não quero mais. Desculpa em moderação. E vai dar tudo Por que vocês estão rindo, vocês dois? Só porque o galo tá cantando. Olha, o galo cantou. Pois é, o galo cantou, vocês ficam dando risada aqui. Por que a Tia Mirella quis? Não, porque nós chamamos aqui de galo. Tu já atacar o galo e diz, o galo não. Lá está o galo cantando ali, gente. Mas você canta como galo ou alguma coisa do tipo? Não. Mas você come ovo de galinha? Ovo de galinha eu como. Ah, certo. Então é uma boa indicação. Olha quem tá aproveitando assim para desestressar. Um pouco aqui, essa e é na fila, ele aqui primeiro, o Chico é lá atrás. Já tá caro. Eu achei engraçado. Achei que não sabia qual apelido aqui era galo. Ah, acabei de descobrir. Se você tiver. Ó, galo cantou. É o Zé Maria Folia saber se tem coco da praia. Pra ver se o risinho vende, né, tia Toninha? É, o risinho ali render pra nós um coco da praia. E a tia Miriam, a tia Toninha pra vir até agora, né? É, ela disse assim, Miriam, tu me arrisca, viu? Não, mas já tá bom, que tá enxuta, é a gomazinha ali que ela disse que não queria nem que eu larrasse, tá ali. Pois tô aguardando. Aí você arrisou? Eu arrisei. Ah, certo. Eu arrisei, não sei se é o rei que vem buscar. É, vamos aguardar. Daqui a pouco, quem sabe, vocês aparecem. Miriam, estava indo embora. Foi bom demais. Comecei mostrando aqui o pé de tamarindo, que tem tanto tamarindo aqui que
E é só, não é só aqui não, gente. Na região, parece que o ano do Tamarindo. Já é 6 horas, o galo tá cantando ali atrás. É, que eu chamo a casa da Luísa e a casa da Maria Miguel, que é galo pra todo lado. É, eu contei ali, parece que deu 8 galos. Bom, é o Joaquim que gosta de criar galo, né? É, apelido. No entanto, já fizemos beiju, muito obrigado pelo beiju. Obrigado mesmo, estamos indo agora para outra região. Quer dizer, tipo para casa, né? É verdade. Obrigado por tudo. Se inscreva aqui na TV Cultural Chico Museu. Portanto, a gente não mostrou toda a sua farinhada, até mesmo porque nem você mesmo participou da sua farinhada esse ano devido à correria. Uhum, é verdade. No entanto, tirou esse dia para fazer aqui os beijos, nos chamou. Uhum. Queremos agradecer pelos beijos, enfim. Agradecer as pessoas que nos assistem em todas as partes do mundo. Muito obrigado. Agradecemos a todos. Neste é Miriam. É verdade. Deixar aqui um abraço aos sobrinhos. Agradecer todo mundo, né, que gosta de mim, amo todos. Deixo um cheiro, um abraço para todos os sobrinhos. E se inscrever aqui no canal, gente. Quem gostar, deixa seu likezinho. Exatamente. Né? Aqui tá passando o seu sogro, né? É. E aqui é a farinhada com a imprevista. Eu pouco vim aqui na farinhada, sei, né? Isso quer dizer que fosse às pressas, né? É, porque lá na capoeira tava empolgada, e o seu Zé tava fazendo, que é o pai do Zé Maria, tava fazendo. Aí eu digo, Zé, porra, aproveita logo antes do bicho pisar muito e faz logo. Você aproveitou o embalo, né? É, aí eu fiz um pouquinho de... Sim. Dá pra gente comer o beiju. Com certeza, e muito beiju. Muito beiju. Fazendo beiju seco. Uhum, tô fazendo um beiju seco. Vou fazer uns pra mim, outro pra mãe. Pra vó de Luiz, aí a mãe também tá fazendo, Chico Hebe. Uhum. Eu também, tá lá tudo assadinho, beleza, maravilha. Portanto, é o seguinte, é tomar amanhã de manhã com café e com a boca, né, tia Miriam? É, verdade. Pois muito obrigado. E dizer que em breve mais vídeo. Tia Miriam, muito em breve, daqui a 3 dias você vai a Teresina, não sabe quando volta? Não sei. Eu tava dizendo agora, porque a neném dizendo que vai fazer os pezinhos de mandioca lá também, né, pra me ajudar. E eu disse, neném, não sei, eu não posso afirmar porque eu sei quando eu vou, mas quando eu volto, eu não sei. Essas coisas de médico, às vezes demora. Tá certo. Tô aqui pra nós continuar a luta. Exatamente. E Zé Maria, chega aqui. Tá pegando ali nos cocos. É, Zé Maria Zé Maria tá fazendo, mexendo a árvore, produzindo pra fazer mais coco com beiju. É. Agradecer aqui o Dignis. Aqui vai ser até 10 horas da noite. É, e tá chegando mais gente. A gente veio aqui pra um cantinho mais reservado, lá tá muito barulho, muita gente, né? Obrigado, Zé Maria, perdeu uns quilos mesmo, viu, nesse serviço dele da semana. Mas também ele ia buscar almoço, ia buscar janta, ia buscar merenda, ia buscar tudo. Aí foi só ele mesmo que ficou na coiria. Pra finalizar um pouco, ele tá muito bom. Perdeu acho que 15 quilos, parece. Sou que assiste os vídeos, mas é que um alô pra você mesmo. Alô aí pro meu pessoal. Ah, você, muito bem. E ela que tá chegando aqui. Ei, Zé Maria, chama ela pra cá. Vem pra cá, vem. A dona... Como é que chama o nome dela? Dona Luísa. Dona Luísa, que não escuta muito bem. Na verdade, ela escuta muito ruim, né? É, muito ruim. Olha só. O que é que ela vai lhe mostrar? Como é que... Parece que conhece aqui. O que que é? Mostra aqui na mão. Gigilim preto. Será que ela escutou? É, Gigilim! É. Ó, escutou. É dando de registro. Sei. Como é que vai? Como é que vai a senhora? Não escutou. É a dona Luísa que tem... Tem coisa não? Mulher não entendeu, não. Tem... A mulher não entendeu o que ela está dizendo. Ah, sim. 75 é alguns anos atrás começou a perder a audição. E aí escuta, tem que falar muito alto. Mas ela tem, sempre está sorrindo, simpática. É a mãe do Dignice. Mãe de Dignice, olha aí, o rei. Ei, vem cá, olha aqui quem tá chegando aqui, o chefe da... Quem não descansa nem um minuto aqui, não, gente? Não, isso daí é pior do que a de novo. Se botarem dois juntos, morre atracado trabalhando, viu? Ele faz um furacão na terra. Vai, não. Como é que vai, meu amigo tibetano? Você parece o povo do Tibete, a qual admiro muito a cultura tibetana. Olha esse corpo de tanto trabalhar, gente. Olha aqui as voltas. Dando ração, ali pro bicho. Mande aqui um alô. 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 Alô, né? Alô. Alô. Mande alô aqui pra sua mulher aqui. Alô, mulher. Alô. Chega mais perto um do outro aqui, fazer esse registro que tá importante. Tirar um retrato, né? Olha só, gente.
Zé Maria, se a Maria agora vem pra cá, o Zé Maria, porque vai ficar o retrato. Você tem 85, é? 90 também. Ah, 90. 90 anos de idade. 90 anos. Se parar aqui. 79. É 79. E ela? Ela é bem 70. 78. 78. Há quanto tempo juntos? Há quanto tempo você mora juntos com ela? Moram juntos? Vai. Na idade de 5 anos. Pronto. Juntos e misturados a vida inteira. Uhum. Muito bem. Mais anos? Vai. Tem uns 100 anos que vocês moram juntos? A Maria tem 40. 100? A Maria tem 40. Tem 100 anos que você mora junto, não, né? Ele tem mais de 50 anos de casado, não tem, não? Não sei. Você? Tem. Tem, né? Ah, certo. E a tia Miriam tem quanto tempo casada aqui com o Dignis? Eu? É? Vai fazer 20 anos. 20 anos. Uhum. Meu Deus do céu, como passa rápido. É que o Zé Maria tem 42, 43. A senhora 29, né? Né? Ai, que bom que fosse, né? Ah, o senhor nunca teve um dia de descanso, sempre trabalhando na roça. Ó. Oh. Às vezes quando você vem aqui faz um trato na barba, né? Hã? A barba do senhor. O que é isso? Ó, que do Dignis também tem um pouquinho já, ó. Está amadurecendo. É que tá trabalhando ainda o tempo. É que o senhor botou um pouquinho de barba lá, eu vi. Foi? Foi. Pois, muito bem. Dona Luzia não escuta, Luísa não escuta Luísa. Muito bem. Portanto, tá escurecendo, gente. Vamos embora, vamos para casa. Mais um vídeo para a TV Cultural Chico Museu. Deixe seu gostei, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Tá certo, seu Zé Barata, Dona Luísa, Tia Miriam e Zé Maria? Tá certo. Vamos dar aqui um tchau, seu Zé. Quem gostou, deixa o likezinho aí, ó. Sim, gostaram sim, né, Dona Luzia? Um like? Like. Ê, Dona Luzia, like. Olha aí, seu Zé, também um like. O like. Isso. Muito obrigado, muito obrigado.